Bora, minha galera boa do canal, trazendo aqui mais um vídeo, a parcial aí das corridas aí na Curitiba. Gado aí, a vaca que o tia correu aí foi embora para o vaqueiro Ourinho e o vaqueiro Alas Leite. E a vaca 3 segundos aí foi embora para o vaqueiro Caio e o vaqueiro Pavão. Os vaqueiros aí topado aí, e o gado aí dessa vez saiu melhor do que a vaqueirama. É isso aí, minha galera boa, não esqueça aí de se inscrever no canal, ative o sino aí para receber todas as notificações. Essa pegada eu vou dançando só.